Thank you.
Thank you.
Thank you.
claríssimo. Pastor, como é que tá aí? Hoje a coisa aqui vai pegar fogo. Dois times bons, os caras fizeram uma ótima campanha, nós foi crescendo e tá chegando pro jogo e nós vamos lá! Thank you.
patrocinador meu dar um... Oi, Giovanni. Meu juiz tá lá. Ah!
Thank you.
isso aí. E nós vem pra chegar na final e nós vamos com tudo aí pra cima. E aí, irmão? Onde é que é hoje? Perdeu 3 golzinhos já. Não foi 4, não? Ah, vamos falar 3, eu não lembro. Foi 4. Mas pede um hino, então. O hino da vitória. Quem hino canta? Da vitória. Cassiane, se eu não me engano. Tá aí, vou botar lá, aí, botar lá. É nóis. Qual é o seu nome? Márcio. É nóis, Márcio. Obrigadão. Valeu. Craque da partida. Valeu, é nóis. Quer dedicar esse prêmio? Quer dedicar o prêmio do craque da partida aí pra alguém? Pra Deus, sempre pra Deus primeiro. Depois pra essa molecada aí. E pra minha filha Antonella, pra Gabriela, pra minha esposa. Valeu. Valeu, Francisco, é nóis, tamo junto.